Qual a importância desse julgamento sinalizar ao Estado que ele é responsável e não irresponsável, que um ato ilícito, mesmo em se tratando de um custodiado, gera efeitos e o efeito ali seria indenizatório? Por quê? Porque o Estado não estaria a proporcionar o trabalho que deságua na remissão, não proporcionando, causa um dano ao custodiado, inclusive quanto ao retorno dele à sociedade. E a forma de indenizar seria a remissão, entre aspas, ficta. Seria uma indenização, mas infelizmente não concluímos julgamento. Foi quando eu disse que esperava que na continuidade a turma também estivesse em quatro e não com um quinto membro, que sabidamente vai votar contra a tese.